cá. E aqui mais adiante encontramos com um piloto de motocross da cidade de Felipe Guerra, estrada do Wanderson. E aí, Wanderson, quais são suas expectativas para esse grande motocross que vai começar a partir de 2 horas da tarde aqui na cidade do Alto Rio? Rapaz, vai ser um grande motocross. Estamos já com a presença de vários pilotos. A pista está muito boa, muito bem aguada. O motocross vai ser show. Alguma expectativa, alguma surpresa, algum truque aí na manga aí para vencer esse motocross? Meu amigo, eu vou tentar concluir a prova, porque eu estou sem treinar, tá entendendo? Estou muito despreparado para o motocross, mas vou até o final. Vale participar. Com certeza.